Temos vindo a procurar estudar o que chamamos comportamento extremo do fogo. Ou seja, aquelas situações em que o fogo se comporta nestas condições que têm grandes implicações na segurança pessoal. Ou seja, quando há um acidente, quando morrem pessoas, em geral aconteceu algo no comportamento do incêndio que podemos associar a estas ditas condições. O que nós defendemos é que essas condições podem se repetir. O que não se pode ou não se deve repetir são as consequências que tiveram. Mas, infelizmente, a consciência das pessoas é. Para mim, há aspectos bastante graves nisto, porque estamos cientes que estamos metidos com um tiro muito forte. É claro que não nos compete a nós processá-los, levá-los a tribunal, a julgá-los, não é isso que fazemos, mas compete-nos mostrar as evidências que. E a partir desta hora, das 18h10, este incêndio tornou-se completamente descontrolado. Entre as 2h30, quando ele começou, e as 6h, podia-se ter feito alguma coisa. Esta é a hora em que começam os acidentes mortais. No sinal 2, 3, 6, 1, os acidentes ocorreram entre as 8h05 e 8h30. E elas estavam. Pessoas que nos relataram que o fogo começava a arder na copa das árvores e depois vinha pelas árvores abaixo. E não foi uma nem duas que nos contaram isto. E pessoas que não lhes merecem. Toda a comunidade. Isso é tudo verdade. A questão é saber se isso chega. Isto é, se quem tem os terrenos limpos à volta, isso é suficiente para se sentir seguro. E a resposta é.